Muito bem, Missão Caneta está de volta. Quantas folhas uma caneta consegue pintar antes de acabar? Adoro. Mas vi que algumas pessoas ficaram meio preocupadas com o meio ambiente. Que o nosso desafio vai acabar com as árvores. Sem árvores, sem ar. E sem ar, sem pessoas. Sem pessoas, sem views. Nossa, fiquei triste. Mas calma, eu amo a natureza também. Eu tenho até uma floresta aqui na Palitolândia. Ah, e essa folha que eu uso é de fontes sustentáveis. Para cada árvore que eles usam para fazer o papel, eles plantam muitas outras. E quando acabarmos nossa missão, vamos reciclar. Já manda aí sua ideia, o que vamos criar com nossos papéis azuis. E a Missão Caneta continua no próximo episódio.